Fala pessoal, tudo bom? Estamos de volta aí nos vídeos. Terça-feira, diazinho chuvoso lá fora e aqui dentro. Resolvi gravar esse vídeo aí, não tinha nada demais na oficina, não tem nenhum serviço absurdo, mas hoje tá difícil, rapaziada. Ó, Honda Fit falhando. Já detectamos o problema aqui, é bico injetor ruim. Você coloca na máquina, faz uma limpeza, faz os testes, estão todos bons. Coloca no carro, primeira volta no quarteirão, já bagunça de novo os bicos. Ali, uma Firmon vazando água. Já detectei aqui o vazamento, é na carcaça da válvula termostática. Já pedi a peça nova, ela já chegou, tá aqui. E ela veio com as duas válvulas novas. A carcaça já tá aí, já vou fazer a substituição. Isso aqui é pra mim, tá? Na minha opinião, isso aqui é um erro de projeto. Uma carcaça de válvula termostática, eu já não concordo com essas carcaças de plástico, porque ela fica ali no cabeçote, presa no cabeçote. Imagina a temperatura que chega um cabeçote desse aqui. Então a gente tem uma dilatação da peça. Depois que esfria, ela volta à medida original. Depois dilata de novo e volta, e dilata de novo e volta. Já não dá certo, né? E essa carcaça aqui é presa por 3 parafusos. Então assim, algo que já não é legal, fizeram o favor de piorar. Então pra mim isso aqui é um erro de projeto. Mas vamos lá, vamos trabalhar. E sabe por que eu tava dando risada, rapaziada? Porque tá difícil hoje. Aqui no elevador, um Golf 95. Cliente muito gente boa aqui, amigo nosso, para trocar uma bucha do eixo traseiro. Pensa numa dificuldade. Também a buchinha original, mas tá dando um baile na gente aí. E ali do outro lado, o Dudu apanhando para montar uma junta deslizante. Rapaziada, o bagulho tá difícil. É só rindo, vai fazer o quê? Dia a dia de oficina é isso aí. Vocês estão pensando o quê? Que eu vou filmar só moleza, essa coisinha mamão? Olha lá. Não acredito, vamos assistir. Olha. É o dia, Dudu, tá chuvoso, tá embaçado. Pode filmar, cara, fico nervoso. Fico nervoso. Três a 0 para as bolinhas. Quatro. É sério mesmo? A mágica agora. Ai, da hora, eu vou montar pra ele de novo. Eu já tinha montado, só que agora eu vou montar do jeito que eu gosto. Eu vou lavar tudo, deixar tudo bonitinho, aí eu monto. Eu vou filmar porque já vi muita gente apoiando, montando essas juntas deslizantes aqui, ó, barato, viu? Ah, rapaziada, tem dia que é assim mesmo, viu? Isso é o dia a dia de oficina. Tem dia que entra carro que é bucha, você não consegue resolver de jeito nenhum e mexe. Vai pensando que vocês assistem esses vídeos aí no YouTube aí, tá achando que é tudo moleza, tudo fácil? É nada. Tem esses dias aqui também, ó.
Vamos montar lá pro Dudu. Esse aqui é o mais difícil, Dudu. O gol é o mais fácil. Ele é difícil porque ele fica enroscando. Tem que ir encontrando a posição dele aqui, ó, dele subir, ó. É difícil mesmo, não... Tava dando risada de você aquela hora, mas não é fácil não. Tá montado. É igual cubo mágico. Quem manja, manja. Ah. Finalizando aí a Fremont. Eu já troquei a carcaça que estava vazando água. Daí a carcaça nova. Já resolvemos o problema de vazamento. Estou aqui agora só acompanhando com o scanner a temperatura do carro. E é só entregar para o cliente. Mas antes disso eu vou mostrar para vocês aí a temperatura que chega o cabeçote aqui, ó. Bem onde vai preso a carcaça da válvula termostática. Peguei o nosso termovisor aqui. Deixa ele ligar. Tá ligado? Ó, vocês podem ver aí no centro do vídeo, ó, que eu apontei bem próximo ali, ó, no cabeçote, perto daqui da carcaça onde ela vai presa, né? Aqui a carcaça. Aqui o cabeçote, 108 graus nesse ponto aqui, ó. Então é uma temperatura muito alta, né? E uma peça de plástico sofrendo com essa temperatura. 100 graus, esfria, 100 graus, esfria, 100 graus, esfria. O resultado não pode ser outro, né? Vazamento na certa. Os outros carros nós também já resolvemos. O Golf já ficou pronto, já foi embora. Fit também já ficou pronto, foi embora. Acabamos de entregar. Só entregar aqui a Fremont. Já chegaram outros carros aqui. Chegou uma Audizinha com vazamento de água. O equipamento aqui da Raven já está no lugar para detectarmos aí de onde é o vazamento. Na rampa ali, uma Export que nós vamos arrancar o câmbio, tirar vazamento de óleo também. E chegou mais um Honda Fit. Esse aí tá com problemas na injeção e vazamento também. Mas os outros lá, graças a Deus, deu tudo certo. Às vezes é assim mesmo. Tem hora que enrosca tudo, mas aí é só tomar uma água, respirar que dá tudo certo no final. Valeu!